E a Poco acabou de trazer um lançamento excelente para aumentar a família do POCO M4 Pro 5G. E estou falando do POCO M4 Pro 4G. Com este lançamento de agora, qual dos dois celulares realmente vale mais a pena comprar? É sobre isso que eu quero falar com você nesse vídeo de hoje, contando as diferenças entre eles. Então, bora lá. Embora não seja tão grande, é possível perceber uma diferença entre os designs dos modelos. Agora o Pokémon Pro 4G continua trazendo uma área retangular na sua parte traseira, só que diferente aqui do modelo 5G, agora tanto as câmeras, a LED e a própria logo da Poco estão acoplados numa lente protetora. Mas eu quero me atentar agora mesmo num dos grandes diferenciais entre eles, que é o fato da sua tela. Se você gosta de tela grande, você vai continuar preferindo o Poco M4 Pro 5G porque aqui nós temos uma tela de 6,6 polegadas. Já o 4G trouxe uma diferença, sendo sua tela de 6,43 polegadas. Então você perde um pouquinho de tamanho em tela, mas você acaba ganhando um upgrade. Porque agora, aqui no m 4 Pro 4G, nós temos uma tela do tipo AMOLED. E o que isso significa, Eliseu? Você consegue ter agora imagens com cores mais vivas, melhor contraste, melhor brilho comparado a que o m 4 Pro. 5G. Aqui nós temos uma tela IPS LCD. E se você não sabe a diferença entre elas, vou explicar para você rapidinho. Quando você está num local com um ambiente com muito brilho, como o sol, você precisa muitas vezes colocar a mão no celular para dar uma sombra e conseguir ali enxergar o que está aparecendo na tela. Já uma tela do tipo AMOLED você não vai ter esse tipo de problema, porque ela fornece maior brilho e possibilidade para enxergar em diferentes tipos de ambiente. O que não muda entre eles é a sua velocidade de tela. Ambos têm 90 Hz. De atualização, isso significa que a é fluidez para você ver um movimento no celular, seja no jogo, seja no vídeo vai ser a mesma coisa entre os dois modelos. E se você estava até preocupado com o formato de impressão digital, também não precisa ter dor de cabeça, o M4 5G ou 4G vem com a impressão digital no seu botão power, o botão de ligar e desligar o aparelho. Mas agora se você se preocupa com o celular que não fique travando, que tenha mais poder de fogo para os seus jogos, mais fluidez no aspecto geral, fique atento ao que eu vou te dizer agora, porque o POCO M4 Pro 4G traz o seu processador Helio G96 da MediaTek. Mas o 5G traz o Dimensity 810, que é um processador mais poderoso do que o G96. Só para você ter uma ideia, o Dimensity 810 é o mesmo processador presente no Redmi Note 11, que são modelos mais caros e você ainda assim consegue todo esse poder de fogo neste modelo do Poco M4 Pro 5G. E o um outro ponto também para se levar em consideração é a questão da memória RAM, porque aqui no Poco M4 Pro 5G nós temos os modelos com 4GB de memória RAM e o outro de 6GB de memória RAM. Enquanto o modelo 4G nós temos a possibilidade de 6GB de memória RAM e 8GB de memória RAM. É claro que também vai influenciar aí na relação ao preço, mas é uma possibilidade a mais. Sem contar que aqui no Poco M4 Pro 5G, nós temos a possibilidade de uma expansão de memória que utiliza parte do armazenamento interno como memória de 2 GB. Enquanto no 4G nós temos a possibilidade de 3 GB. Então, se você pega os 8 GB, você ainda consegue expandir com mais 3, dando 11 GB. De memória RAM no total. Mas só para você ter uma ideia, né, em relação a Antutu, em meus testes de benchmark, o Poco M4 Pro 5G bateu a pontuação de 357.696 pontos. Uma pontuação muito boa se comparado ao 4G com 6GB de memória RAM, né? Nos testes de benchmark de, da Antutu do site que moviu, já que eu não tenho o 4G aqui em mãos, deu a pontuação de mil pontos então temos uma diferença aqui mais de 20 mil pontos a favor do modelo do Pokémon 4 Pro 5G e agora uma outra diferença muito boa em favor do modelo 4G que é a questão do seu sistema operacional embora ambos venham com Android 11 de fábrica o modelo 4G está operando na MIUI 13 e o 5G está operando na MIUI 12.5. Sem falar das câmeras que é um outro destaque para o modelo 4G também, pelo menos em relação a megapixel e quantidade de lente de câmera, porque aqui no Poco M4 Pro 5G nós temos apenas duas lentes de câmera na parte traseira, sendo a sua principal de 50 megapixels e a sua câmera grande angular de 8 megapixels. Já lá no Poco M4 Pro 4G nós temos três lentes de câmeras, sendo a sua principal de 64 megapixels, uma grande angular também de 8, só que temos agora um que é a câmera macro de 2 megapixels? Claro, vai ser uma câmera extremamente simples, porém aqui no Poco M4 Pro 5G não é fornecido essa lente de câmera. Em relação à câmera frontal, pelo menos em megapixel vai ser a mesma coisa, 16 em ambos os modelos. E ambos também conseguem gravar em até Full HD, seja na câmera traseira ou seja na câmera frontal. Independente dos dois celulares, você pode se inscrever no canal e deixar o sininho de notificações ativado. Assim você não perde nenhum conteúdo novo que eu trago aqui. Análise, Opiniões sinceras para ajudar você a fazer uma compra inteligente. Você também não precisa ter dor de cabeça com relação à bateria dos aparelhos, porque ambos vêm com uma bateria de 5 mil mAh. Não é algo extraordinário, é muito comum agora no mercado e ambos também suportam o carregamento de 33 watts. Então não vai ter dor de cabeça com isso. E até trago um diferencial para o modelo 4G, pelo menos que eu não fui a fundo no modelo 5G, mas eu posso falar. Por experiência própria, porque há pouco promete que em 61 minutos é possível carregar o celular de zero. A 100% no modelo 4G. Bem, eu aqui com o modelo 5G em mãos, quando eu coloco para carregar, ele carrega mais ou menos em média de uma hora e 10 a 1 hora e 20. Se essa promessa for a mesma para o 5G, bom, isso de fato não acontece. Para continuar falando sobre coisas que você não precisa ter dor de cabeça, é a questão das gavetas de chips de operadora. Porque aqui em ambos os modelos nós temos dois espaços para chips e um espaço exclusivo para o cartão de memória micro SD. Agora eu quero falar sobre. Sobre o preço porque aqui também nós temos uma diferença entre eles e é uma diferença neste momento em que eu gravo esse vídeo favorável, ao modelo 4G porque ele está mais barato. Hoje comprando pela AliExpress o valor de compra está em 1.087 reais. É um preço excelente. Embora ainda vai ter taxa de importação, você deve gastar mais ou menos uns 250 a 300 reais. Ainda é um celular que vale a pena você ficar de olho. O modelo 5G também tem um preço legal. Ele varia mais ou menos entre 1.150 a uns 1.300 reais. Todos esses preços são baseados na AliExpress. Aqui no Brasil você vai encontrar bem mais caro, né? Por volta 1600, 1800, isso aqui entrega mais rápido. Agora eu vou dar a minha opinião para você. Qual dos dois celulares você deve comprar? Vamos lá, depende um pouco. Se você está pensando em câmera, pelo menos com relação a megapixel, o modelo 4G vai te atender melhor. Mas se agora o seu foco for jogos, aqui temos um processador mais potente no 5G do que o modelo 4G. Se o seu foco for tela, o 4G também está superior do que o modelo aqui 5G. Bem, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, fale o seguinte, comenta aí pra mim. Qual dos dois agora mais te agradou? Qual realmente você acha que está mais interessante? Eu quero saber a sua opinião e eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fiquem com Deus, tchau tchau!